Obrigado. Boa noite a todas e todos. Eu saúdo aqui a nossa mesa. Agradeço mais uma vez a oportunidade que o deputado André Siciliano nos dá de debater a Baixada Fluminense e falar um pouco sobre os movimentos sociais da Baixada. A gente tem uma história muito sofrida e recorrentemente essa história é lembrada, mas muitas vezes a gente esquece de todos os movimentos que mesmo, deputado André Siciliano, nos momentos mais difíceis da Baixada Fluminense, em plena ditadura militar, sob o jugo dos grupos de extermínio, se fizeram presentes e enfrentaram, desde a violência letal, a falta de saneamento, a falta de política pública, a falta de hospitais, a falta de transporte. E teve, principalmente, numa igreja, na Igreja Católica da Baixada, na figura do bispo Dom Adriano, que sempre terminava suas celebrações falando "Viva o povo sofrido da Baixada Fluminense", a acolhida com a nossa experiência junto à Concausa, essa ONG de Direitos Humanos que nós fundamos há alguns anos, Brasil afora, a gente foi perceber que os olhares para a Baixada não era somente uma Baixada de exclusão, era uma Baixada cheia de gente com várias virtudes, com várias boas práticas. Então, ter essa casa reconhecendo o Dia da Baixada, esse marco proposto pelo Fórum Cultural da Baixada, um outro movimento social da região, é importantíssimo, ainda mais nesse momento que nós vivemos de mudanças na nossa região. Então, André Siciliano e todos os nossos companheiros e companheiras, a gente agradece muito a oportunidade de estar nessa casa, trazendo um pouquinho dessa nossa história e dividindo com vocês. Muito obrigado.